Bom dia, meus queridos amigos. Olha só, esse porco está sendo tratado com queijo. Aí você fala, nossa, que chique. É. O que acontece é o seguinte, infelizmente, às vezes o produtor também tem prejuízos. Às vezes não, eu até errei no falar. Muitas vezes o produtor tem prejuízo. E um desses prejuízos está acontecendo agora. Foram queijos que, infelizmente, não foram vendidos dentro do tempo e não pode vender depois que passa o tempo de validade. Aí quem ganha com isso são os porcos, tá vendo? Vai vir pra cá que tem mais um outro aqui pra ele comer, ó. E aqui são batatas palhas que também eles trazem para alimentar os porcos também. Essas batatas palhas aqui são sobras ou o que que é? É queima, né? Então, são batatas palhas que não são vendidas porque passa do ponto na fritura. E acontece isso aí, ó. Aproveita também para que os porcos possam se alimentar. E assim não perde, né? Pode perder para não vender, mas não perde porque o animal aproveita. O queijo está certinho, dentro da lei direitinho, mas passou do tempo, não pode vender mais. Aí o que, que tem que fazer? Fazer isso aqui, ó. Cortar. Dá pro porco. E dá pro porco comer. Esse tá bem gordão, hein? Olha só. Tá mojando, né? É, tá mojando. Come com gosto, hein? Uá. Esse cachorro aqui, ó. É um cachorro de caça. E a gente acabou se conhecendo, né, negão? Aí deram o nome pra ele de Lampião. E é só chamar ele de Lampião que ele já fica todo oriçado, né, Lampião? E essa noite ele tava latindo muito e nós ouvimos um barulho forte, então achando que a onça passou aqui no fundo essa madrugada. E latindo, ele tem um latido bonito. Hein, Lampião? Lampião? Vai querer, tá sentindo o cheiro de queijo lá em cima. Aí foi lá perto do rapaz. Vou mostrar uma coisa que eu vi ali. Eu fui desentupir aquele cano comprido ali, gente, ó. Aquele cano ali, ó, foi desentupir, tá vendo? Tava entupido aqui no, dentro da água e desentupi. Aumentou então a queda d'água lá. Quando eu tava indo pra lá, é, que tinha um socó bem na ponta ali, o socó voou. Aí quando eu tava indo pra lá pra desentupir, eu vi algo que eu vou mostrar pra vocês, que eu nunca tinha visto antes. Bom, gente, o que eu nunca vi desse tipo, não. Já vi de outros tipos. Mas eu vou mostrar pra vocês isso aqui, ó. Tá vendo? Eu já vi de outros tipos de marimbondo, mas desse tipo de marimbondo aqui eu não vi ainda, não. Ele fez a casa dele dependurada nessa árvore. Eu não sei se é isso que eles chamam de marimbondo cavalo. Pode até ser. Mas se aproximar demais, está sujeito a tomar uma picada. E de uma vem outras, né? Uma vez que mata uma abelha, automaticamente as outras vêm em cima. Eu mudei o lugar que eu estava
para a gente ver de outro ângulo como que elas estão ouriçadas lá. Eu até creio que é por conta do sol. O sol está incidindo muito na casa e elas estão ali fazendo aquele movimento. Eu acho que é para... Será que é para refrescar os filhotes? Ou será que é para refrescar elas mesmas? Ou será que não tem nada a ver uma coisa com outra? Não sei. A única coisa que eu sei é que mesmo na distância que eu estou, está sujeito a tomar uma picada. Mas eu não vou tomar não, porque eu vou ficar de longe, né? Vou permanecer daqui. Interessante, né? Muito interessante. Esse casalzinho aqui, com certeza, tem ninho aqui perto. Porque eles não saem daqui. Estão sempre por aqui. Tem hora que a lei de proteção aos animais funciona que dá gosto, né? Depois que pararam de caçar esses pequenos e belos pássaros, esses canários nunca mais... foram caçados aqui nos últimos anos. Tem muito aqui na região, viu? Muito mesmo. Olha que gracinha. Beleza de Deus aí pra gente ver, contemplar. Pode ver que só quem canta é aquele à esquerda. O da direita é fêmea, ela não canta daquele jeito lá não. Faz um barulhinho lá, mas não... Ai, rapaz, tá fugindo de você? O que tá acontecendo aí? De vez em quando ele dá uma bicadinha nela, deve ser uma paquerada, não sei. Olha lá, dá uma bicadinha nela. Deve ser um beijinho que tá dando nela. Beijinho, olha lá. Vai lá, dá um beijinho nela de verdade, rapaz. Fica só bicando ela, não dá não. Ah, é, tá bom. Vou bicar você também. Pensa o quê? Vou bicar você também. Que bonitinho, né? Toma e bico. Bicada. Pessoal, eu saí aqui fora e vi aquela, por assim dizer, aquela festa de urubus ali, ó. E lógico, a gente sabe que onde tem urubus é porque tem algo morto ali por perto. E eles estão agora fazendo aquela revoada que, por sinal, eu acho muito bonita. Eles estavam no fundo do chiqueiro do sítio do seu Deca. Eles mataram um porco e colocaram os fatos, né, lá para eles comerem. Eles comeram. Logicamente a festa foi muito grande, mas eles são muito espertos. A gente sai aqui fora, tem que tomar muito cuidado para gravar, porque senão eles não deixam. Eles são muito espertos mesmo, são muito rápidos para levantar voo. Mas eu achei por bem de gravar isso daqui, porque faz tempo que eu não vejo e muitos aí também faz tempo que não vê. Tá fazendo aí? Comendo café, Thor? Cachorro comendo café, essa foi boa. É tão gostoso assim, Thor? Hum? Eu sei que a gente bebe café, mas comer café é só você mesmo, né? Tá gostoso comer café, tá? Hein, Thor? Thor? Thor?